Oração de proteção na Quaresma de São Miguel Arcanjo contra maldades, maldições e tentações. Você já sentiu que tentações, maldições ou influências negativas estão cercando sua vida? Já percebeu que muitas vezes inimigos ocultos desejam sua queda ou que as portas parecem fechadas quando você mais precisa? Hoje eu quero convidar você a se unir nesta oração poderosíssima a São Miguel Arcanjo e a santos especiais que intercedem diante de Deus. Uma oração longa, profunda e transformadora, capaz de afastar o mal, quebrar correntes, abrir caminhos e trazer proteção, paz e prosperidade. Fique comigo até o final e descubra como essa prece pode mudar completamente sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestes, guardião atento contra o mal e contra toda trama que fere a paz dos filhos de Deus, recebe este clamor que nasce do coração de um homem que busca abrigo no Altíssimo. Diante do trono do Senhor, apresenta minha vida, minhas intenções, meus passos, e pede por mim aquilo que os lábios ainda não sabem dizer com plenitude. Que tua presença, firme como rocha e luminosa como aurora, circunde minha mente, meu corpo, minha casa e cada ambiente por onde caminho, de modo que nada contrário à vontade do Criador encontre lugar ao meu redor. Que teu zelo, alinhado ao querer santo do Pai, sustente minha coragem e meu equilíbrio, para que pensamentos confusos se calem, memórias amargas percam domínio e a serenidade brote onde havia inquietação. Peço, São Miguel, que leve diante de Deus o pedido urgente de libertação. Que todo projeto de maldade levantado contra mim pelo pior adversário seja anulado, desfeito, reduzido a nada, sem causar estragos, sem deixar marcas. Que o Senhor escute tua intercessão e derrame luz onde trevas tentam se instalar, fechando rotas por onde calúnia, inveja, intriga, perseguição e ataque espiritual buscariam acesso. Que lanças de acusação se quebrem antes de tocar em mim, que palavras afiadas percam corte quando pronunciadas contra meu nome, que olhares carregados de veneno percam efeito, e que todas as armadilhas preparadas em silêncio sejam neutralizadas na raiz, antes mesmo de se erguerem. Coloca-me sob vigilância do céu, para que eu avance no bem e nada me arraste para longe da vontade divina. Diante do Pai, apresenta, São Miguel, cada ferida que carrego por causa de injustiças, fofocas, difamações e julgamentos tortos. Que o Deus de misericórdia, a quem sirves com lealdade, toque o íntimo de minhas lembranças e restaure o que o mal tentou desgastar, para que eu respire alívio, durma em paz e desperte com ânimo renovado. Acompanha meu descanso noturno, visita meus sonhos, sela com pureza minhas imagens internas, afasta pesadelos e presságios, e protege minhas manhãs para que comecem com esperança. Que minha palavra seja limpa, minha intenção reta, minhas escolhas maduras, e que cada decisão seja guiada por sabedoria que vem do alto, não por impulsos, não por medo, não por mágoa. Ergue tua espada diante da minha casa, São Miguel, e coloca sentinelas do céu em cada entrada e saída. Guarda portas e janelas, telhado e alicerces, guarda os que moram comigo, guarda quem chega e quem parte, guarda meus caminhos profissionais e os projetos que trago no coração. Que contratos, comunicações, trocas e acordos sejam iluminados por verdade e transparência, que oportunidades justas se apresentem, e que qualquer tentativa de golpe, fraude ou engano seja desmascarada antes de me alcançar. Que a providência do Senhor me assista nas necessidades materiais com equilíbrio, prudência e gratidão, e que, diante de tentações de ganho fácil, eu seja preservado em retidão, com visão clara do que convém e do que deve ser evitado. Intercede, guerreiro do Altíssimo, para que eu não guarde rancor, para que minhas mãos não se fechem em vingança, para que minha boca não replique aquilo que fere, e para que meu coração não se torne pedra por causa do mal que tentou se aproximar. Pede ao Senhor que me vista com armadura de fé, capacete de esperança, escudo de confiança e sandálias de paz, de modo que eu caminhe adiante sem medo. Que os céus intervenham, trazendo justiça quando necessário, dispersando os projetos do inimigo com vento poderoso, porém preservando em mim um espírito convidado à caridade, ao perdão e à firmeza.
Se alguém trama contra mim, que seja visitado pela luz que transforma corações, e que o próprio Deus conduza essa pessoa ao arrependimento, à restituição e à verdade. Onde o mal insistir, que o Senhor imponha limites. Onde houver abertura para a reconciliação, que o Espírito Santo inspire. Que cada laço oculto seja desatado, cada palavra amarrada contra minha vida seja cancelada, cada praga, voto sombrio, prático oculto, pacto secreto ou acordo de maldade seja rasgado pela autoridade do Senhor. Se objetos, sinais ou gestos foram usados com intenção de me atingir, que percam efeito agora, pelo poder do nome que está acima de todo nome. Se caminhos foram cruzados com inveja, que percam a trilha. Se portas foram batidas para me confundir, que se iluminem as passagens corretas. Se falsos amigos se aproximaram para colher quedas, que sejam descobertos e afastados sem alarde, de modo sereno, sem escândalo, sem dano. Que o Deus da verdade faça com que o que é verdadeiro venha à luz e permaneça, e que toda mentira se desfaça como névoa ao nascer do dia. São Miguel, ajuda-me a vigiar pensamentos, filtros internos, memórias guardadas, desejos e medos. Ensina-me a treinar o olhar para o bem, a filtrar conversas, a evitar lugares e ambientes que alimentam quedas, a orientar tempo e energias para o que edifica. Que a palavra que sai dos meus lábios sirva à edificação e nunca ao caos. Que o silêncio seja meu aliado quando a fala não ajuda. Que minha presença espalhe serenidade. Que eu aprenda a responder ao ataque não com descontrole, mas com prudência e firmeza. Que eu procure aconselhamento santo quando precisar, que multiplique agradecimentos, que cultive hábitos saudáveis, que zele pelos que amo, e que não me deixe seduzir por atalhos que conduzem à perda. Peço ainda que proteja as lembranças de infância, rotas do passado e cicatrizes antigas que ainda tentam ditar reações atuais. Que a água viva do Espírito lave memórias, renova a narrativa interior e abra espaço para um novo capítulo. Que eu aprenda a discernir a voz de Deus no cotidiano, reconhecendo consolos discretos, sinais simples, pequenas confirmações que indicam o norte. Leva para o céu, São Miguel, os nomes de quem me deseja bem, para que recebam bênçãos. Leva também o nome de quem me deseja mal, para que receba a luz que corrige e redireciona. Que o Deus justo dê a cada um o que convém e me permita seguir adiante, sem amarras, sem pesos desnecessários, com liberdade verdadeira. Guarda, por favor, minhas rotas de deslocamento, reuniões, tarefas e metas. Guarda minha saúde, guarda minhas emoções, guarda minha mente contra a ansiedade corrosiva e fantasias de desespero. Coloca sobre mim a paz que não depende de circunstâncias e que se mantém quando barulhos exteriores tentam distrair. Que eu me lembre, a cada início de dia, de que a proteção do céu sobre minha cabeça, e que nada, absolutamente nada, tem mais poder do que o amor do Pai, manifestado em Cristo. Que eu tome decisões com calma, consulte a consciência, reze com frequência, e caminhe com fidelidade. Onde houver um passo a dar, que eu faça sem hesitar. Onde for preciso esperar, que eu aguarde com paciência. Onde for necessário recuar, que eu faça sem culpa, sempre sob direção do alto. São Miguel Arcanjo, apresenta agora ao Senhor a súplica que concentra tudo o que escrevo, que eu seja libertado da maldade que meu pior inimigo promove contra mim. Que o Deus eterno, por causa da tua intercessão e por causa da cruz de Cristo, retire toda a autorização do maligno, silencie toda a voz acusadora, corte toda a corrente invisível, estanque qualquer fluxo de negatividade, e plante ao redor de mim um jardim de paz imperecível. Que a alegria recupere terreno, que a confiança floresça no sentido mais puro, não como palavra proibida neste pedido, mas como realidade viva no íntimo. Que minha história seja protegida por anjos fiéis, e que a proteção do céu acompanhe cada respiração. Que minha identidade esteja ancorada no olhar de Deus, não em opiniões instáveis. Que meu bom nome seja resguardado, minhas relações verdadeiras sejam fortalecidas, meus talentos benditos sejam bem usados para o bem comum, e que eu seja instrumento de reconciliação quando a amargura tenta contaminar ambientes. Dá-me, pelo poder do Senhor, constância nas pequenas fidelidades de cada dia, trabalho bem feito,
palavra dada e cumprida, cuidado com os meus, oração perseverante, prudência nas escolhas. E, se em algum momento eu me sentir pressionado, lembra-me, São Miguel, que não estou só. Há uma guarda celeste ao meu redor. Há um Deus que sustenta. Há uma promessa que não falha. Peço discernimento para reconhecer o que me cabe e o que não me cabe, o que devo falar e o que devo calar, onde devo ir e de onde devo sair. Peço sabedoria para conduzir conversas difíceis sem agressividade, para responder acusações com serenidade, para preferir a verdade à conveniência. Peço pureza de intenção para não cair no mesmo erro de quem me ataca. Peço também que meu coração permaneça dócil ao Espírito Santo, aberto ao aprendizado contínuo, e atento às inspirações discretas que conduzem a passos seguros. Que eu vença o mal com o bem, sem ingenuidade, sem dureza, com firmeza humilde, com lucidez. Por fim, São Miguel, coloca este pedido sob o manto da Virgem Maria, Rainha dos Anjos, para que ela, como mãe, acompanhe teu combate em meu favor. Que São Gabriel traga boas notícias onde antes havia más previsões. Que São Rafael conduza a cura interior onde ainda existam dores, e que toda a milícia celeste se una neste cuidado sobre mim. Que eu viva para dar louvor ao Deus vivo, que minhas vitórias sejam testemunho da fidelidade divina, que minha casa seja ponto de paz, e que, ao recordar este dia, eu reconheça os rastros da intervenção do céu. Em nome de Jesus Cristo, eu agradeço por tua intercessão, São Miguel Arcanjo. Confio minha vida ao cuidado do Altíssimo, e descanso na certeza de que a maldade do inimigo não terá a última palavra. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, enviado de Deus para guardar o povo que confia no Altíssimo, recebe esta oração de um homem que se apresenta com humildade e fé. No silêncio que antecede a palavra, no recolhimento da consciência que busca o bem, nasce este pedido: que tua intercessão se una à vontade perfeita do Senhor, para que toda maldição, palavra maldita, voto de negatividade, intento oculto e seta lançada contra minha vida perfeito, caia ao chão sem me tocar, pelo juízo reto de Deus, retorne à fonte de onde saiu, não como instrumento de vingança, mas como aviso contundente de que o caminho do mal conduz à ruína. Que esse retorno sirva de espelho para meu adversário, para que compreenda, de modo inegável, que ferir o próximo ofende o Criador, e que somente o caminho de Deus conduz à luz que não se apaga. Que a intercessão de São Miguel seja como muralha em redor da minha mente, da minha alma, do meu corpo e de tudo que diz respeito à minha história. Onde houver palavra de maldição pronunciada com intenção sombria, que se desfaça diante do nome que está acima de todo nome. Onde houver objeto consagrado para dano, que perca qualquer suposta utilidade. Onde houver assinatura de pacto ilícito contra meu nome, que seja cancelada diante da autoridade divina. Onde houver tentativa de aprisionar passos, pensamentos, decisões ou relações por meio de armadilhas espirituais, que toda a trama se rompa agora, diante do Deus vivo, sem espaço para retrocessos. E que o mal, ao retornar para seu autor, encontre barreira no arrependimento, conduzindo não a mais queda, mas a chance clara de correção e retorno à verdade. Que o Senhor, invocado nesta oração por meio da presença de São Miguel, faça cessar acusações, julgamentos torcidos, calúnias e sussurros que procuram destruir reputação. Que vozes mal intencionadas percam credibilidade, que cartas envenenadas sejam descobertas antes de chegarem, que mensagens maliciosas sejam expostas e esvaziadas. Que minha casa tenha paz na entrada e na saída, que cada ambiente seja marcado pela serenidade que vem do alto, e que qualquer passo de agente do mal seja barrado, sem confronto humano, mas por autoridade espiritual legítima. Se alguém citar meu nome para me prejudicar, que anjos de Deus se apropriem da cena, façam cessar a intenção sombria e voltem essa tentativa contra si mesma, não para a destruição da pessoa, e sim para despertar da consciência, de modo que se busque reparação e abandono da prática do mal. Que a proteção alcance também lembranças, registros, contratos, mensagens e qualquer arquivo ou sinal usado para alimentar prejuízo. Se algum objeto foi escondido com má intenção para agir como ponto de contato, que perca qualquer ligação. Se alguém tentou usar ciúme,
inveja ou ódio como combustível, que o combustível se esgote. Se pronunciou palavra amarrando caminhos, que o Senhor desamarre. Se houve gesto ritual procurando desequilibrar, que anjos cerquem o lugar, neutralizem a marcação e promovam limpeza completa. E que quem preparou tal ato sinta o peso do próprio gesto retornando, não para acabar com a pessoa, mas para levar a percepção de que ferir o outro rompe a própria paz. Que esse despertar seja forte, claro, inevitável, e que a partir dele se busque a Deus com sinceridade. Peço, por meio de São Miguel, serenidade para não revidar com o mesmo veneno. Que minha boca não se torne instrumento de injustiça. Que minhas mãos não se manche de retaliação. Que meu coração não se torne morada de amargura. Que minha reação seja guiada por prudência, firmeza e caridade, sem ingenuidade. Que o Senhor me vista com fé que suporta dias difíceis, com esperança que não vacila diante de ameaças, com paz que supera o barulho das circunstâncias. Que eu caminhe adiante com consciência limpa, sabendo que o céu vela por mim e que a justiça divina não falha. Se houver necessidade de posicionamento humano, que eu fale somente o necessário, na hora certa, com espírito pacificado, e que minha postura desative confusões e convoque a verdade para o centro. São Miguel, que tua presença peitoral e teu escudo reluzente fiquem diante da minha história como sinal de guarda. Que tua espada não ferra pessoas, mas corte ligações ocultas, palavras malditas, votos sombrios e laços de dependência espiritual que não vêm de Deus. Que cada tentativa de invasão seja percebida pelos guardas do céu antes de alcançar minha porta. Que meus sonhos sejam visitados por paz, que pesadelos cessem, que presságios sinistros se desvaneçam, que imagens negativas sejam substituídas por clareza e equilíbrio. Que meu descanso noturno seja assistido por anjos. Que meu despertar diário traga ânimo, foco e senso de direção. Que meu trabalho prospere com justiça, transparência e diligência, e que oportunidades certas cheguem em hora oportuna. Que toda maldição dirigida a finanças, dignidade, família, amizades e projetos seja anulada. Que recursos não se percam em mãos mal intencionadas. Que portas corretas se abram, e que aberturas enganosas sejam fechadas. Que Deus levante apoios honestos, profissionais idôneos e parceiros leais. Que conversas sejam claras, que contratos sejam limpos, que trocas sejam equilibradas, e que qualquer sinal de fraude seja detectado e frustrado. Que decisões importantes sejam tomadas com aconselhamento sensato, evitando pressa cega. Que a providência divina me visite com soluções concretas, e que eu administre bem cada bem recebido, com gratidão e responsabilidade, abençoando também quem precisa, sem dar espaço para desperdício ou ganância. Interceda, São Miguel, para que minha identidade não se abale por acusações. Que eu me veja como Deus me vê, chamado ao bem, capaz de escolhas justas, destinado à luz. Que ofensas passadas, mesmo antigas, não determinem meu presente. Que laços de dor antiga percam domínio. Que eu aprenda a filtrar ambientes, evitando companhia que sabota o caminho reto. Que eu preze por bons conselhos, por amizades sinceras, por rotinas que sustentem a alma. Que eu me alimente de fé pelas Escrituras, pelos sacramentos, pela oração cotidiana, pela prática da caridade concreta. Que eu procure oportunidades de reparar o que causei a outros, e que eu esteja disponível para perdoar, sem me expor a quem insiste no mal. Que limites sadios sejam mantidos com serenidade. Coloca, Senhor, por intercessão de São Miguel, um cerco santo ao redor da minha casa. Portas, janelas, telhado, quintal, garagem, equipamentos e tudo que me serve no dia a dia. Que nada consagrado ao mal atravesse esse perímetro. Que crianças, idosos e todos os que me visitam sejam protegidos. Que risos puros encham os ambientes. Que conversas elevem o ânimo. Que música e oração mantenham a atmosfera saudável. Que pressa, cansaço e distração não gerem brechas. Que o tempo seja bem usado, que o trabalho renda o necessário,
que o descanso reponha energias, que a gratidão esteja presente, e que a paz de Deus seja a regra não escrita da casa. Se houve maldição lançada contra a saúde, que o Senhor interrompa agora qualquer corrente de negatividade. Que a cabeça se livre de peso, que o peito se alivie, que o estômago acalme, que a respiração encontre cadência regular, que músculos relaxem, que pensamentos tóxicos percam combustível, que a ansiedade seja trocada por confiança, que medo dê lugar a senso de presença divina, que tristeza encontre consolo verdadeiro, que médicos, terapeutas e profissionais de cuidado atuem com sabedoria, que tratamentos tenham eficácia, que hábitos saudáveis se firmem como disciplina amável, que a alegria simples do cotidiano, um café, um abraço, uma tarefa concluída, se torne sinal de que Deus não me deixa só. Quanto ao adversário que instigou o mal, apresento o nome dessa pessoa diante do trono de Deus, não para que sofra destruição, mas para que receba impacto de consciência. Que tudo que lançou contra mim, ao retornar, funcione como aula dura e incontestável. Que o coração dessa pessoa seja visitado pela verdade. Que se sinta desconfortável com a própria escolha errada e, por isso, busque mudança real. Que restitua, quando necessário. Que peça perdão, se for o caso. Que aceite orientação espiritual. Que abandone práticas ilícitas, palavras malditas, rituais obscuros, e que passe a servir ao bem. Que Deus encontre nessa história ocasião para uma virada completa, de tal modo que se possa, no futuro, testemunhar: onde abundou maldade, superabundou graça. Peço também discernimento para mim, de modo que eu não me torne refém de curiosidade estéril a respeito do oculto. Que eu não procure atalhos nem cedam a superstições. Que eu não alimente paranoia, vendo inimigo em todo lugar. Que eu me mantenha sóbrio, vigilante, realista e confiante. Que eu busque a Deus em primeiro lugar. Que eu mantenha frequência nos sacramentos e na prática de leitura sagrada. Que eu vigie palavras que saem da minha boca, pois língua mal usada também produz dano. Que eu escolha calar quando o silêncio protege a paz. Que eu prefira dialogar quando a conversa pode pacificar. Que eu celebre pequenas vitórias, dando crédito a Deus e não ao acaso. Que São Miguel se apresente à minha frente quando eu tiver de atravessar territórios complexos. Que fique ao meu lado nas horas cinzentas. Que permaneça atrás de mim, cobrindo pontos cegos. Que permaneça acima de mim, sinalizando direção segura. Que permaneça sob meus passos, assegurando firmeza. E que toda a milícia do céu, sob comando do Senhor, organize barreiras contra ataques que eu não enxergo. Se alguém me observar com intento ruim, que a vista se canse e desista. Se alguém procurar meu rastro para palavras malditas, que perca o trilho. Se alguém tentar me afrontar com ritos, que a liturgia do céu cale qualquer conjuração. Se alguém procurar meus erros para me acusar, que a misericórdia do Senhor se levante em minha defesa, sem negar verdades, mas apontando para a restauração. Que decisões do presente não sejam tomadas com base no medo do que o inimigo fez, mas com base no que Deus diz. Que eu não fique refém de notícias ruins, nem de ameaças veladas, nem de chantagens. Que eu não erga ídolos de proteção falsa. Que eu não recorra a soluções que ferem a fé. Que minha confiança esteja ancorada no Senhor que reina. Que eu consiga planejar bem, trabalhar com constância, descansar com gratidão e servir quem precisa com generosidade. Que eu aprenda a dizer não quando necessário, sem culpa. Que eu aprenda a dizer sim quando for a hora, sem hesitação. Que cada sim e cada não estejam alinhados ao querer de Deus. São Miguel Arcanjo, leva ao Pai este pedido central e inegociável: que toda maldição dirigida contra mim perca qualquer energia, seja neutralizada e retorne à origem, como carta devolvida ao remetente, a fim de produzir mudança de rota no coração do agressor. Que esse retorno não derrube mais ninguém, que não gere cadeia de dor, que não espalhe dano. Que atinja apenas a consciência de quem lançou o mal e a conduza para a escola da verdade. Que, no tempo de Deus, meu inimigo se torne ex-inimigo,
e que a lição aprendida o convença de que fazer o bem é o único caminho seguro. Que eu, por minha parte, esteja disposto a seguir adiante, perdoando sem me expor, mantendo distância saudável quando for preciso, abrindo portas para a reconciliação apenas quando a segurança e a prudência aconselharem. Coloco também, nesta prece, os que me amam e me cercam. Que ninguém próximo a mim seja atingido por ricochete de maldade. Que familiares, amigos e colegas fiquem guardados. Que minha casa não seja palco de confusão. Que nossa mesa seja lugar de partilha verdadeira. Que conversas em família curem lembranças sem necessidade de tocar em segredos pesados, quando não convém. Que o Espírito Santo conduza cada tema sensível com delicadeza e clareza. Que se evite exageros, que se evite fofoca, que se evite rancor. Que alegria simples e esperança constante façam morada entre nós. Que o Senhor, por tua intercessão, São Miguel, estabeleça marcos de proteção ao longo do meu dia. Ao acordar, ao sair, no caminho, ao trabalhar, no retorno, ao repousar. Que eu não me esqueça de agradecer quando sinais de cuidado se manifestarem. Que eu não me canse de fazer o bem. Que eu não desista quando a resposta demorar. Que eu não me deixe capturar por ressentimentos. Que eu prospere em sobriedade. Que eu viva com dignidade. Que eu olhe para frente com confiança. Que eu termine cada dia com a certeza de que Deus esteve presente em cada detalhe, ainda que meus olhos não tenham notado tudo. Ao final desta oração, peço que a Rainha dos Anjos, Maria Santíssima, cubra minha vida com seu manto. Que São Gabriel anuncie boas notícias, substituindo profecias sombrias por promessas que se cumprem. Que São Rafael acompanhe passos e relacionamentos, orientando escolhas que preservam a paz. E que tu, São Miguel, permaneça vigilante, mantendo afastado o que não presta, preservando o que é bom, encorajando o que é santo. Que meu nome fique inscrito na memória do céu não por meus méritos, e sim pela misericórdia de Deus. Que minha história siga adiante com reta intenção. Que eu viva para servir, e que tudo que me foi ferido seja restaurado na medida exata do desígnio divino. Assim, diante do Deus Altíssimo, por intercessão de São Miguel Arcanjo, fica estabelecido: nenhuma maldição terá domínio, nenhum feitiço terá permanência, nenhuma acusação terá a última palavra. O que partiu do mal retornará ao mal, sob permissão soberana, para que se produza arrependimento e mudança. E eu, homem que ora, seguirei confiante, sob guarda do céu, caminhando com retidão, escolhendo a verdade, sustentado pela paz que excede entendimento. São Miguel Arcanjo, guardião escolhido pelo Altíssimo para combater as trevas e trazer proteção aos que clamam pela misericórdia divina, hoje levanto esta prece diante de ti, pedindo tua intercessão perante Deus, para que todas as influências negativas que rondam minha vida sejam afastadas de uma vez por todas. Como homem que deseja viver de maneira justa, busco a serenidade que só o céu pode oferecer, e peço que minha mente, meu coração, meu corpo e meus caminhos sejam preservados de tudo aquilo que procura minar minha paz, enfraquecer minha fé e perturbar minha existência. Que tua presença, resplandecente e firme, seja escudo contra qualquer sombra, qualquer laço de maldade ou corrente espiritual que procure me limitar ou me aprisionar. Que cada passo que dou seja iluminado pela luz divina, para que armadilhas ocultas se desfaçam antes mesmo de se concretizarem, que intrigas percam impacto e que sentimentos de inveja ou rancor direcionados contra mim sejam anulados. Que toda energia contrária seja barrada, que pensamentos obscuros não encontrem lugar, que tentativas de me atingir com palavras pesadas, ações traiçoeiras ou gestos carregados de maldade percam poder diante da intervenção do Senhor. Que a proteção celeste estabeleça um limite claro contra qualquer influência destrutiva, seja ela gerada por inveja silenciosa, por desejo de queda, por ressentimento acumulado ou por intenções declaradas de prejudicar. Peço que guardes também os ambientes que frequento, meus relacionamentos, minhas decisões e todos os caminhos que percorro. Se houver alguém tentando infiltrar em minha vida discórdia, que a própria verdade de Deus desmascare a intenção.
Se existirem palavras proferidas contra mim em segredo, que percam o veneno. Se alguém tentar manipular situações para que eu caia em ciladas, que os planos sejam desfeitos e convertidos em testemunho da proteção divina. Que nada consiga se sustentar contra a vontade do Criador, e que eu possa respirar a paz de saber que o céu zela por mim em cada detalhe. Protege também minha mente contra pensamentos negativos que procuram me sabotar. Muitas vezes, influências destrutivas não chegam apenas de fora, mas tentam se instalar dentro do coração, gerando medo, insegurança, desânimo, confusão e desvio. Que eu seja preservado dessas prisões internas, e que tua intercessão faça com que a clareza do Espírito Santo guie minhas escolhas e inspire meu modo de viver. Que eu seja firme em minhas convicções, sereno em meus julgamentos e forte na confiança de que nenhuma sombra é maior do que a luz que vem de Deus. São Miguel, peço que afastes de minha vida qualquer pessoa que se aproxime com má intenção. Que amizades falsas sejam afastadas de maneira discreta, sem escândalos, mas com eficácia, para que não encontrem espaço em meu convívio. Que relacionamentos sinceros sejam fortalecidos, que os laços de confiança permaneçam sólidos, e que apenas pessoas dispostas a viver na verdade e na paz tenham acesso ao meu círculo íntimo. Que meus caminhos profissionais sejam livres de sabotagens, que oportunidades justas cheguem até mim, e que eu tenha discernimento para reconhecer o que vem de Deus e o que vem com disfarce enganoso. Afastando as influências negativas, peço também que tu, Príncipe do céu, peças a Deus para que me ajude a cultivar em meu interior atitudes que blindem minha vida contra o mal. Que eu seja constante na fé, que eu mantenha um espírito vigilante e que minha vida esteja alinhada aos princípios que agradam ao Senhor. Que eu nunca me deixe contaminar pelo rancor daqueles que me desejam mal, nem me curve diante de pressões que buscam me desviar do caminho correto. Que eu saiba reagir não com violência, mas com firmeza, não com vingança, mas com sabedoria, e não com medo, mas com confiança plena em Deus. Que as influências negativas que já tentaram me atingir até aqui sejam anuladas em sua raiz. Se alguma palavra maldita foi lançada contra mim, que se quebre agora. Se alguma energia contrária foi dirigida ao meu lar, que seja neutralizada. Se tentaram bloquear minha prosperidade, que as correntes invisíveis caiam por terra. Se tentaram manchar meu nome, que a verdade seja minha defesa. Se alguma armadilha foi plantada no caminho, que seja desfeita antes que eu a encontre. Que nada, absolutamente nada, consiga prosperar contra minha vida quando está guardada pelas mãos de Deus e sustentada pela intercessão de São Miguel. Peço também que, ao afastar influências negativas, o Senhor, por tua intercessão, substitua esses espaços por bênçãos verdadeiras. Que em lugar da discórdia haja harmonia, em lugar da injustiça haja justiça, em lugar da mentira haja clareza, em lugar da tristeza haja alegria, em lugar do medo haja confiança. Que cada área da minha vida receba o sopro da vida divina, para que eu caminhe sempre adiante, sem me prender a correntes invisíveis que tentam me puxar para trás. Que eu saiba reconhecer diariamente as pequenas manifestações do cuidado de Deus, e que eu nunca me esqueça de agradecer. São Miguel Arcanjo, diante desta oração, apresento minha vida inteira diante de Deus, por meio da tua intercessão. Sei que não estou sozinho, sei que há batalhas espirituais que não vejo, mas confio que tua presença, em comunhão com toda a milícia celeste, está ao meu lado, afastando aquilo que tenta me ferir. Que eu caminhe em paz, protegido contra ataques visíveis e invisíveis, consciente de que o Senhor é meu refúgio e que sua graça me basta. Que eu viva com serenidade, com equilíbrio e com fé, sabendo que cada passo está guardado. Que esta oração suba ao trono do Altíssimo e seja aceita como expressão sincera do meu desejo de viver na luz, livre de influências negativas, e fortalecido para seguir no caminho que conduz à vida eterna. São Miguel Arcanjo, defensor incansável do bem, príncipe celestial que combate as trevas e guia os que buscam viver em retidão, venho hoje, como homem que reconhece suas fraquezas, pedir tua intercessão diante de Deus para que eu seja preservado das tentações que me assombram diariamente. Tentações que surgem de forma inesperada, às vezes silenciosas, outras vezes gritantes,
procurando espaço em meus pensamentos e em minhas escolhas, tentando me afastar do caminho que conduz à vida plena no Senhor. Desejo que a luz divina, trazida pela tua presença diante do trono eterno, seja um escudo ao redor da minha mente, para que nenhuma sugestão que me impulsione para o erro consiga se instalar em meu interior. São Miguel, que tua espada flamejante corte toda influência maligna que procura encontrar brechas em minha consciência. Que os convites que chegam disfarçados em atrativos sedutores percam poder antes mesmo de serem considerados. Que a minha mente, por tua intercessão, seja fortalecida para reconhecer o perigo e se manter firme naquilo que agrada a Deus. Que pensamentos impuros, desejos desordenados, impulsos descontrolados e inclinações nocivas não encontrem espaço em mim. Que eu não me deixe levar por ilusões passageiras, por promessas enganosas ou por prazeres momentâneos que, no fim, resultam em vazio e em distanciamento do Criador. Que cada vez que a tentação se apresentar, eu seja sustentado pela graça que vem de Deus e lembrado de que há um propósito maior para a minha vida. Que as vozes internas ou externas que me chamam para cair sejam silenciadas pela lembrança de que o Senhor me criou para a liberdade, e não para correntes. Que eu tenha clareza para identificar quando algo me afasta do bem, e que, no mesmo instante, encontre força espiritual para resistir. Que minha vontade seja purificada, que meus pensamentos sejam iluminados, e que minhas emoções sejam equilibradas, de modo que o desejo de viver em santidade seja maior que qualquer convite para a queda. Intercede por mim, São Miguel, para que a disciplina interior se torne parte do meu dia a dia, e que, em momentos de fraqueza, eu não me entregue ao desespero, mas recorde que Deus é misericordioso e está sempre pronto para restaurar. Afasta de mim a pressa de buscar soluções fáceis, afasta a ansiedade que alimenta escolhas ruins, afasta a curiosidade que abre portas para caminhos tortuosos. Conduz minha mente para longe daquilo que me afasta de Deus, seja em pensamentos, palavras ou atitudes. Que os meus olhos aprendam a se desviar do que não me faz bem, que meus ouvidos saibam recusar aquilo que contamina, que minha boca se mantenha limpa, e que minhas mãos e pés sejam instrumentos de bondade. Que cada hora do meu dia seja vigiada por tua presença, não permitindo que as tentações se tornem maiores do que a minha vontade de seguir no caminho da verdade. Se em algum momento o inimigo tentar plantar dúvidas em meu coração, que essas dúvidas se dissipem diante da certeza da palavra de Deus. Se tentarem usar meus desejos contra mim, que esses desejos sejam ordenados para o bem. Se tentarem despertar paixões descontroladas, que sejam substituídas por serenidade e paz interior. Se procurarem alimentar rancor ou ódio, que sejam dissolvidos pela lembrança do amor divino que tudo sustenta. São Miguel, guardião dos céus, peço também que intercedas para que minha vida seja cercada por ambientes e pessoas que me ajudem a permanecer firme. Que eu seja protegido de más companhias, de influências nocivas, de conversas que me empurrem para quedas, e de situações que parecem inofensivas, mas que escondem ciladas espirituais. Que cada passo que eu der seja iluminado pela presença de Deus, para que eu saiba distinguir o certo do errado, o que edifica do que destrói, o que fortalece daquilo que corrói a alma. Que a tentação nunca seja maior do que a lembrança da cruz de Cristo. Que eu tenha consciência de que, ainda que os impulsos se levantem, o poder de Deus é maior e me sustenta em meio às provações. Que eu não seja dominado por hábitos que escravizam, mas que eu saiba, pela intercessão de São Miguel, cultivar hábitos que me aproximam da paz verdadeira. Que cada escolha que faço seja uma resposta à bondade de Deus, e que, diante das tentações mais persistentes, eu encontre no céu o apoio para resistir e seguir em frente. São Miguel, peço que tua intercessão alcance também meu descanso. Muitas vezes a tentação se infiltra em momentos de cansaço, em instantes de solidão ou nas horas silenciosas da noite. Que meus sonhos sejam guardados, que minha mente seja protegida contra imagens ou pensamentos que geram queda, e que eu acorde sempre renovado para um novo dia de fidelidade. Que a paz do Senhor seja meu abrigo constante e que, mesmo nas horas mais difíceis, eu saiba que não estou sozinho, porque o céu luta por mim. Conduz-me, Príncipe dos anjos, para que eu viva com equilíbrio,
sem dar brechas ao inimigo, sem me perder em tentações que corroem a alma e afastam da presença divina. Que eu mantenha firme a fé, que eu persevere no caminho da oração, que eu me alimente da palavra de Deus, e que eu encontre na simplicidade de cada dia os sinais da providência divina que nunca falha. Que eu aprenda a buscar a Deus não apenas para me livrar das tentações, mas também para encontrar nele a verdadeira alegria que substitui todo o prazer enganoso. São Miguel Arcanjo, diante de Deus, apresenta minha vida como súplica viva, para que as tentações que me assombram não consigam dominar minha mente. Que eu viva livre, consciente, sereno e confiante. Que eu tenha clareza para discernir e coragem para resistir. Que eu seja fortalecido em cada passo, preservado em cada decisão, protegido em cada escolha. E que, ao fim de cada dia, eu possa reconhecer a mão de Deus me guiando, guardando e afastando de mim aquilo que tentou me derrubar. Que minha vida seja testemunho de vitória sobre as tentações, não por minhas próprias capacidades, mas pela graça do Senhor e pela intercessão daquele que combate as trevas em nome do Altíssimo. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.